Excelentíssimas autoridades, componentes da mesa, meus amigos, meus alunos, meus instrutores, meus professores, com muita honra e emoção eu recebo a honraria, através da medalha Pedro Ernesto da cidade do Rio de Janeiro. Quase 20 anos atrás eu cheguei para cá, eu fui acolhido com todo o calor, pelo calor do povo que fica nessa cidade. Assumi em cima de minha missão de ensinar qualquer um, independente de idade, sexo, preparo físico, homens, mulheres, crianças, adultos, velhos, a se defender. A andar com cabeça erguida na rua, a olhar olhos nos olhos, igual por igual. Às vezes chega para mim umas crianças ou até adultos com cabeça abaixada, com medo, acuados. Devagar, devagar, você vê os homens esticando, olhando nos olhos do outro, andando erguidos na rua, tem a capacidade de se defender, sua integridade física e mental. Não há menor dúvida que cheguei para esse momento só através de todos os meus instrutores, alguns deles, o deputado Vinícius Carvalho se lembrou agora. Não há menor dúvida que se não fossem meus alunos, meus instrutores, meus professores, o Krav Maga não chegou para onde chegou. E me criou o Krav Maga e deu para mim a missão de difundir ele, de levar ele para o maior número de pessoas. Isso que eu estou tentando fazer, mas nunca sozinho. Sempre tenho meus instrutores para dividir a tarefa e meus alunos para me ajudar a ir para frente. Em maio de 2010, daqui a um ano, vamos fazer aqui o maior evento na história do Krav Maga, na verdade, o maior evento na história das artes marciais no mundo inteiro. Vamos fazer aqui um evento internacional, na cidade do Rio de Janeiro. Vamos ser anfitriões, que vai trazer delegações de mais de 40 países para um momento histórico. Um momento de homenagem e memória do Imi Lichtenfeld, o criador do Krav Maga. O homem que dedicou a vida dele toda para poder dar para o cidadão de bem a possibilidade de enfrentar qualquer tipo de agressor ou agressão, de poder decidir seus destinos. Não podemos passar essa data sem lembrar o Imi, sem fazer tudo o que podemos para o nome dele vai ser lembrado para as próximas gerações, porque se não fosse ele, que na conta dele pode lembrar que milhares e até milhões de pessoas sobreviveram, continuam a vida, ou, vida melhor, ou vive melhor por causa do ensinamento que passou. Pessoalmente, teve a honra de conhecer ele pessoalmente, de ser aluno dele pessoalmente, de receber a missão dele próprio, de levar o Krav Maga para frente. Aquele trabalho que com muito cuidado eu seleciono e formo meus instrutores, sempre preza pela qualidade do nosso ensinamento e sempre preparando cada um deles na melhor maneira possível para poder continuar a missão. Eu queria agradecer para a excelentíssima vereadora Tânia Bastos pela iniciativa, pela ajuda. O deputado federal Vinícius Carvalho, que esse momento, se não fosse ele, eu não estava aqui. O instrutor Vargas, professor Vargas, que junto com o deputado, lutou para esse momento. Queria agradecer para minha mulher e meus filhos, que atuam todas as minhas loucuras, semanas que eu estou fora de casa. E para o meu pai, que sempre está no meu lado,
nas piores ou melhores momentos, que sempre só pergunta o que, que ele pode me oferecer e nunca pede nada em troca. E para todos os meus alunos e instrutores, que se não fossem vocês, não fosse eu. E me falou para mim um dia, um grande mestre e aqueles que têm grandes alunos. E se eu pude falar que meus alunos são parte de mim, eu faço isso com todo orgulho em cada um deles, cada um dos meus alunos, cada um dos meus instrutores, cada um dos meus professores, cada um que pertence à família Krav Maga. Queria terminar só poder ficar com a honra de ver todos os presentes no nosso evento Krav Maga 2010. É isso. Agradecer de novo para os excelentíssimos senhores que compõem a mesa, vereadores, deputado federal Vinícius Carvalho. Obrigado.